Essas montanhas, tá? Esse cara tá gravando. Tá certo, vou pegar minhas Aí, coisas. pessoal. Não é fácil. Tô sozinho. Acenderam a lareira aqui no Vozizio, pessoal. Isso. João, o que você Ah, sim, tá fresquinho, né, gente? Tá friozinho. No meu quarto tava marcando 19 graus dentro do quarto. No bordel, Isso. você disse que não era meu amigo. Eu gosto do fogo. Sem ele, a nossa raça humana não teria sobrevivido. Principalmente a última era glacial que houve no planeta. Vai, E, pessoal? tem razão. Isso. Como eu posso ser seu amigo? Sou um chinês apenas. Show. Espera aí, João, eu lamento. Abraço a todos de coração. Ótimo final de semana. Bom.